Mais cedo, na Tabocas FM, conversamos com Marco Jonathan. Ele é secretário, aliás, perdão, gerente de Vigilância e Saúde da Prefeitura da Vitória de Santo Antão, e ele falou para a gente sobre como será essa campanha. Vamos acompanhar como foi. Nós agora vamos para mais uma entrevista, desta vez com o Dr. Marcos Jonathan. Ele é da Gerência de Vigilância em Saúde da Secretaria Municipal de Saúde aqui da Vitória de Santo Antão. Dr. Marcos, seja bem-vindo de volta ao programa. Obrigado, Bassan, e todos os ouvintes. Doutor, nós convidamos o senhor hoje aqui para falar do dia D da campanha de vacinação contra a influenza e o sarampo, que acontece neste sábado, não é? Isso mesmo. Agora dia 30, né? Sábado que vem. Já acontece o dia D da campanha aí de influenza e de sarampo, e a gente também já vai incluir um novo grupo, né, de vacinação. Então, até então, faz 3 semanas que iniciamos essa campanha. Sarampo só para trabalhadores de saúde e influenza para idosos acima de 60 e trabalhadores de saúde. E a partir de sábado agora, a gente inicia também em crianças de 6 meses a 4 anos de idade. Então, tanto para sarampo como também para influenza. A gente tem observado que quando começou a pandemia, no pico da pandemia lá em 2020, essas doenças sazonais, ou pelo menos essa vacinação sazonal, a gente não é que deixou de ser aplicada, mas não foi dada a mesma publicidade porque o foco era de fato a Covid, que estava matando mais pessoas ali. Como é que está o cenário atual, por exemplo, do sarampo aqui no estado e aqui em Vitória, sobretudo? Sim, a questão do sarampo, ele vem de um processo, né, que houve a erradicação da doença aqui no país. Porém, desde 2013, a gente vem incentivando campanhas todo ano para que a população ela consiga continuar, né, a se imunizar. Porém, a gente verifica que a cobertura ela começa a baixar, né, nesses últimos anos. Inclusive, também agora com a Covid, a gente vem observando desde 2020 uma baixa cobertura de vacinação, principalmente em crianças, para sarampo. Então, por isso que essa campanha ela está vindo, e ela está vindo aí para que a gente reafirme a importância das vacinas, né, que vacina sim salva vidas e a gente precisa proteger. Então, Pernambuco, como também Vitória, precisa estar fazendo campanhas, estar engajado para que a população ela seja imunizada e a gente não venha sofrer, né, perdas aí de vidas por conta de uma doença que é imunoprevenível, que a gente tem vacina. E para este dia D, como é que vai funcionar essa vacinação? Os postos estarão abertos? Onde se dirigir para tomar a vacina? Isso, a gente tem alguns postos da área urbana, né, que estarão abertos das 8 da manhã até as 16 horas, durante todo o sábado. Então, só vou listar aqui algumas unidades, mas também vai estar sendo divulgada no Instagram oficial da Prefeitura. Então, Policlínica da Criança, a Unidade de Saúde do Maués, Lagoa Redonda, Luiz Gonzaga, Pirituba. Na Matriz, estaremos com um ponto no Coreto, na praça mesmo da Matriz. Bela Vista, Loteamento de Bal, Alto do Zé Leal, Cajueiro, Caiçara, Amparo, Maranhão, Jardim Piranga 1 e Jardim Piranga 2, Mário Bezerra, Matadouro, Santana, Militina, Caíque, Água Branca, Cidade de Deus, Redenção, Loteamento Conceição 1 e Conceição 2, Doutor Alvinho, Lídia Queiroz, que está na mesma unidade, e também Natuba. Então, todas essas unidades de área urbana, né, como Natuba de área rural, também vai estar entrando na campanha nesse sábado. Porém, todas as outras unidades de área rural vai estar fazendo a campanha durante a semana. Só para reforçar, doutor, quem é que deve, a partir deste sábado, procurar os postos de saúde? Certo. Para a influenza, serão todos os idosos acima de 60 anos, trabalhadores de saúde e as crianças, que aí são de 6 meses a 4 anos de idade, tá? E para sarampo, serão trabalhadores de saúde e as crianças de 6 meses a 4 anos de idade. Independente, Bassan, se tomou a vacina já, se já está com o esquema completo, é campanha. Então, toda a campanha a gente entra como reforço, né? Sim. Que aí precisa se vacinar novamente. No caso daqueles que tomaram recentemente a vacina da Covid, se faz necessário aquele intervalozinho de 14 dias? Não, não precisa. Não precisa. Pode ser feito Covid e influenza no mesmo dia, Covid e sarampo no mesmo Ah, dia, perfeito. sem nenhum tipo de problema. É Não há mais importante. problema. É importante esse esclarecimento, porque tem gente que acha que não deveria, mas aí tá esclarecido, você não só pode, como deve tomar a sua vacina. E por falar em Covid, também está liberada a quarta dose de reforço para idosos? Isso, está liberado sim a quarta dose de reforço a partir de hoje, né? A gente já anunciou ontem, na verdade, na mídia da prefeitura, mas a partir de hoje já pode se deslocar os
três pontos, né, que temos na cidade para vacinação de Covid, que lá vai ser feito a vacinação da quarta dose para 60 anos. A gente estava fazendo até 75 anos acima e a partir de hoje a gente já começa a fazer acima de 60 anos. Então, se você tomou a vacina na terceira dose, que no caso seria a primeira dose de reforço, já há 4 meses, já pode procurar aí um dos pontos de vacinação para tomar aí sua quarta dose ou a sua segunda dose de reforço. Então, muito bem. Se liga aí, em síntese, galera, começa hoje a quarta dose de reforço para idosos da Covid, né? Idosos a partir de 60? A partir de 60. A partir de 60 anos. No sábado, dia D da campanha de vacinação da influenza para idosos, crianças de 6 meses a 4 anos de idade. É isso, doutor? Isso. E trabalhadores de saúde. Trabalhadores de saúde. E para sarampo, repita, por favor. Trabalhadores de saúde, a idosos acima de 60 anos e também as crianças de 6 meses a 4 anos de idade. Eu só gostaria de destacar uma informação que é importantíssima. Agora em janeiro, né, dezembro e janeiro, tivemos a maior epidemia de influenza que Pernambuco tinha visto. Então, assim, historicamente, se a gente for verificar a questão de dados, foi onde a gente teve o maior caso, que foi a introdução do H3N2, sim. Da nova variante da influenza. E tivemos óbitos, né, infelizmente. Então é importante a gente se vacinar, porque essa vacina de influenza, ela tem a proteção para H3N2, tá? Então nas outras campanhas a gente não tinha, porque era um subtipo novo, mas agora nessa campanha essa vacina, ela já tem a proteção para H3N2. Vem você no telefone, bom dia. Bom dia, Batan. Quem tá falando? É Josefa do Amparo. Diga lá, minha amiga. Eu gostaria de saber se para a quarta dose é preciso agendar. Doutor Marcos, responde. Não precisa, só procurar os pontos de vacinação, que lá é feita a vacina sem nenhum tipo de problema. É fazer só um pequeno cadastro inicial, mas aí já é realizada a vacina. Então, não precisa fazer mais agendamento no site. Você vai com o cartãozinho de vacina, porque se é a quarta dose, já tem o cartão, né? Você vai com o cartão de vacina e lá você recebe o imunizante. Continuam 3 locais, né, doutor? Isso, continuam os 3 locais, que aí pátio de eventos, funcionando de segunda a sexta, de 8 às 5 da tarde. A igreja, né, do lado da paróquia, da matriz, né, da matriz Santo Antão. Salão paroquial. Salão paroquial. Também funcionando domingo a domingo, né? Aí no caso aí de 8 também às 17 horas, 5 horas da tarde. E o Vitória Park Shopping, né? Que aí funciona também de domingo a domingo, em horários que funciona também ao shopping. Muito bem. Mais alguma coisa, doutor? Não, acho que é só a importância mesmo a gente frisar, né? Essa questão da importância da vacinação para toda a população. Então a Secretaria de Saúde, ela está fazendo esforços, né, que a gente atinja uma cobertura alta aí de imunização para que não tenha casos aí cometidos tanto de influenza como sarampo, mas também a Covid, a gente consiga manter, né, essa proteção para toda a população. E a gente pede à população que ela procure as unidades, a gente está vendo que a adesão está muito baixa em todo o estado de Pernambuco. Então a gente precisa realmente que a população ela se alerte, né, em relação a se preocupar e saber que a vacina ela salva a vida. A gente tem aí reflexo da Covid, a gente conseguindo até então controlar, né, o número de casos com a ampliação da vacinação. Doutor Marcos Jonathan, queremos agradecer a sua participação com a gente. Até o próximo encontro, tá bom? Até, obrigado a todos e a gente está disponível na nossa...